aqui nestas máquinas. Então como é que fazemos? Puxamos. Temos estes punhos. São equivalentes aos punhos, não é? E temos um assento que anda para trás e para a frente. Para quê que ele anda para trás e para a frente? Para nós, espera aí um bocadinho. Para nós podermos encher a armada mais adiante.